Off the wall é uma onda que você consegue surfar meio que com qualquer condição, pequeno, até quando tá grande. Mas eu vejo aquele lado como trabalho, sabe? Rock Point, Off the Wall, Pipeline, já é mais aquela coisa, ah, tenho que surfar lá porque o pessoal tá fotografando, tá filmando. É mais essa coisa de trabalho mesmo.